medo, deixa eu medo. Nossa, eu só vi a bala. Meu amigo. Meu Deus. Não, não, que isso? Vem. Pelo amor de Deus, velho. Vai, vem. Jogando contra o Astralis, velho. Nice. One guy is tied on the scout. Plenty for long. Cover me while I plant. Bomb has been planted. É isso aí, deve ter bombeiro, tá? Tá na B? Tá. Mano, que... Não pega nada! Que jogo ruim, Valorant é melhor. Fala dele! Possível. Beleza, beleza! Beleza, olha aí, olha aí! Wrapped as well with Biggs throwing bodies up onto the A site. A deep corner position from Tabson doesn't deliver, but that's the kill they definitely need. Santeras moves in, grabs an AK. And the bomb's alone, and they put so much pressure that he knows he could just push up. Oh, and he gets a really swift headshot, turns back for it. Santeras with another, and it's all on Plopsky! Santeras! 4 kills, and Big is on the board. The Terminator. Dois quadrados e um pedra. Calma. Dá pé. Daqui fala de Portugal, só para avisar que raptamos o gal. Vocês só têm uma opção, ou devolvemos o gal ou devolvemos o ouro. Qual preferem? Nossa, tava perdido, nem viu de onde eu matei. Nem viu de onde eu matei. Ah, procura, vai ter que procurar. Ele tá perdido. Vou virar o mid. Dois meio. Nossa, nossa senhora, tão perdido. Olha, minha, me vingou. Tão perdido. Você não vai morder isso aí, ratinha. Manda um salve para os meus amigos Tufifim aqui do Amapá, Roninca, Gregiti e Baigun. Salve, Amapá, Rogão, Baigun. E como é que... O X tem a cabeça de caixa d'água. Que isso, mano? Mano, um baixo, um do Tufalso, dois baixos. Mano, o que aconteceu aqui, gente? Teve como pinar esse round? Able to strike. Now Asa goes for the B, good for one. Now deploys them all he needs to stay alive for as long as possible, and Asa with the double. Leaving Connor Kissy to the 1v3, he's good for the first. Looking for the second, no! Oh my goodness, Anarchist. Ending the second and the third, what is that? O Fer não aguentou pra mim. Ele foi jogar outro jogo de abre caixa. Porque comigo ele não troca não. Ele não tem noção. Agora ele tá aposentado. E eu tô dando bala sem medo. E dando risada deitado. O Brasil precisa mais de jogador como eu, como você. Ah, eu acho que o Geleia, ele tomou posse, tá ligado, velho? Sabe quando o obsessor, ele incorpora? Eu acho que o Geleia tá, ele não tá, tipo, ali de boa só no lugar, né?
Eu acho que o Geleia, que foi lá o obsessor Noia, eu acho que ele, mano... É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Ok. Kill this fucker. Ah, não, velho. Que é isso aqui, velho? Nice, bro. É isso aqui, velho. Eu tinha feito um clipe do vazamento do seu cofrinho, BT. Mas você pode vazar na live e tomar ban da Twitch. Nice. Daí apaguei ela. Tamo junto, S2. Irmão. Tamo junto, velho. Meu cofre é seu cofre, é tudo nosso. Tem aqui, tem aqui, tem aqui. Demorou, chegando já. Peguei uma alta. Caiu um. Ah, oh, quer outra? Quer outra? Tá no bomb, tá no bomb. Quando você está deprimido, você pede um conselho pra alguém ou você vai no psicólogo e se abre pra ele. Cara, eu choro no chuveiro, entendeu? Barbies pergoraram. Adoro. Você tem um sneak que você... Ó, sabe um exemplo? O Phelps, velho. O Phelps, o nick dele, ele contou pra mim no MD2 que era cenourinha, velho. Cenourinha, cara. Você, mano, o seu cara que tá no clutch é o cenourinha. E do outro lado tá o XY, foda-se, um serial number malvado dos robôs maléficos, velho. Não dá, cara. Não dá. Por isso que eu estou falando. Você um dia vai torcer aí, ó. Pro MIBR 20 matar, com todo respeito, viu, 20 matar, é um bom nick. Mas, cara, é que nem um zagueiro chamado Luan. Quem quer calor? Mais um mês com o maior mercenário da Twitch. Aí. DMJ. Tamo junto, velho. Então, ó, comprei 20 chavinhas, hein, mano. O que a gente precisa aqui, velho? A gente precisa da luva, né? Acho que é a luva. Salve, né? Bottle. 7 meses aqui. Salve. DMJ, seu lindo menor que 3. Então tá lá, é a primeira. Valeu pelos 7 meses, meu querido. Na primeira, meu bro! Que isso, ganhou uma luva? Você abriu uma caixa e ganhou uma luva? Sério? Na primeira, véi! Hã? É luva nova? É! Nem fudendo, velho! Cara, moleque, eu comprei 52 caixas, a primeira já veio a luva, velho! Dá licença que eu vou abrir, dá licença! Janela aí, ó! Janela, eu tomo, velho! Não, ele ainda! Oh, ele não, janela! I don't know, he threw the Molotov and just walked back, so that means they can get all the way onto the site to catch him out in the open. And, oh, that was not meant to be underhand, was it? Beleza, vamos lá, 9-6. Jogo duro, é duro, empurra que tá duro. Não pra gente, Portugal. Ele veio! Tuguinha safado! Ah, fala dele, eu sabia que tu ia vir, cara. Eu sabia que tu ia vir um dia, velho. Tuga safado. Ah, fala dele, ó o robôzão aí, ó. Nado mímico, direita, esquerda, canhota, reverete. Olha aí que beleza, hein? That smoke and try and create like a little bit of space for them to get into the bomb side. Let's see if that's going to be successful or not. Bomb is already ticking away and there's no kit in play in this round, so they have to go lightning fast to get in here, and they will. Keto, big kills coming through, and now they've got the space, but that smoke, is it going to help or not? They're up, they're just body bagging it, trying to get away. They're still defusing, a lot of time left, and they're not going to get it through. They needed that kit. It's gonna be instead Dupree with an ace to shut it down, and he's just crying laughing. They smoke bomb. Sandwich. Exit. I'm land. Atrás de você, Cacerato, filho da puta! Nice, Cacerato, well played. Seu cabelo tá parecendo algodão doce. Deu até vontade, primo. Já te achava uma delicinha, agora com o cabelo de algodão doce. Ah, é papai do Então chupa a minha cabeça.
X? Não, não! X? Não, não, não! Se falou X, é melhor dar pra conhecido, não é? Do que pra estranho. Aí, não que vocês sejam estranho, mas é melhor dar pra alguém mais de próximo. É só morrer pouco porque tá fácil. Não. Não. Ah, apareceu ali, ali, né? Morri. Então, aí, Roger. Ah, mano, vai te matar. Nossa, mano. Olha, eu assisti, mano. Vai entrar na ué. A zica é insta, mano. A vida é essa, então só começa. Minimiza a pressa, curta o que resta. Fuga do que cego, correndo a léguas. Sua via expressa, então nem me espera. Leva pro melhor o que aconteceu. Eu tô maior, após erros meus. Pelo meu suor, de quem não esqueceu. Que mesmo só, ainda sou mais eu. Saindo do B.